nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, é com imensa alegria que todos nós acolhemos vocês, Alain, Letícia, para celebrar nesta Eucaristia o amor que os une. O Deus da esperança, que nos dá a plenitude da alegria e da paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e irmãs, aqui nos reunimos na casa do Senhor, no dia em que estes nossos amigos, Alain e Letícia, resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige. E depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos estes noivos, seus filhos, nossos irmãos. Oremos. Ó Deus, que santificastes a união conjugal desde a criação do homem e da mulher, derramai o vosso Espírito Santo sobre estes vossos filhos, Alain e Letícia, para que realizem em sua vida matrimonial o mistério do amor de Cristo e da Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. E agora, sentados, vamos ouvir a palavra de Deus, as leituras da missa. Leitura do livro do Eclesiástico. Feliz o marido que tem uma boa esposa. O número de seus dias será duplicado. A mulher virtuosa é a alegria do marido, que passará em paz os anos de sua vida. Uma boa esposa é uma herança excelente, reservada aos que temem o Senhor. Rico ou pobre, seu marido tem alegria no coração e em qualquer circunstância mostra um rosto prazeroso. A graça da mulher é a delícia do marido e o seu senso prático lhe revigora os ossos. Mulher amiga do silêncio é um dom do Senhor e nada é comparável à alma bem educada. Mulher púdica é graça primorosa, e não há medida que determine o valor da alma casta. Como o sol se levanta nas alturas do Senhor, assim o canto de uma boa esposa na casa bem ordenada. Palavra do Senhor. Será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. Será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. Feliz és tu se temes o Senhor e trilhas os seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos has de viver, serás feliz, tudo irá bem. Será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. Será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. A
tua esposa é uma videira bem fecunda. No coração de tua casa, os teus filhos são rebentos de oliveira. Ao redor de tua mesa será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. Será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. Será assim abençoado todo aquele que teme o Senhor. Segunda leitura. Leitura da primeira carta de São Pedro. Vós, esposas, submetei-vos aos vossos maridos. Assim, os que ainda não obedecem à palavra poderão ser conquistados, mesmo sem discursos, pelo comportamento de suas esposas, ao observarem a sua conduta casta e respeitosa. O vosso adorno não consiste em coisas externas, tais como cabelos trançados, joias de ouro, vestidos luxuosos, mas na personalidade que se esconde no vosso coração, marcada pela estabilidade de um espírito suave e sereno, coisa preciosa diante de Deus. Era assim que se adornavam, outrora, as santas mulheres que colocavam as esperanças em Deus. Eram submissas aos seus maridos. Deste modo, Sara obedeceu a Abraão, chamando-o seu senhor. Vós vos tornareis filhas de Sara, se praticardes o bem, sem vos deixardes intimidar por ninguém. De igual modo, vós, os maridos, convivei de modo sensato com vossas mulheres, tratando-as como um vaso mais frágil, e prestar-lhes a honra devida a co-herdeiras da graça da vida, para que não sejam frustradas as vossas orações. Finalmente, sede todos unânimes, compassivos, fraternos, misericordiosos e humildes. Não pagueis o mal com o mal, nem ofensa com ofensa. Ao contrário, abençoai, porque para isto fostes chamados, para serdes herdeiros da bênção. Palavra do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Se nós nos amarmos, irmãos, Deus fica habitando em nós, e em nós seu amor é perfeito. Aleluia, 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 aleluia.
Aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Naquele tempo, disse Jesus, desde o começo da criação, Deus os fez homem e mulher. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe, e os dois serão uma só carne. Assim, já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Palavra da salvação. Queridos Alain e Letícia, querido padre Ivemar, que participa conosco desta celebração. Nós estamos aqui reunidos para uma das celebrações mais belas da Igreja, porque é a celebração do amor. Esse sentimento misterioso que faz com que duas pessoas tão diferentes em sua história, sua vida, sua caminhada, se sintam de tal modo atraídos um pelo outro, que decidem que não podem mais viver separados, que têm que viver unidos e que têm que construir uma família. E eu gostaria de dizer, em primeiro lugar, e creio que sou intérprete de todas as pessoas que estão aqui na Igreja, obrigado. Obrigado a vocês por nos convidarem a participar deste momento. Sim, porque nós vivemos num mundo de tantas notícias ruins, de tanta agressividade, de tanta violência, de tanto ódio, que se torna uma coisa rara, e eu diria mais, raríssima, nos encontrarmos uma tarde de sexta-feira para escutar que uma pessoa ama outra pessoa e que nós queremos viver para sempre unidos no amor. Isso é raro. Isso é uma graça, poder ser testemunha de um momento como esse. É verdade, meu irmão, minha irmã, as pessoas ainda se amam, as pessoas ainda se unem, as pessoas ainda formam família. Então, obrigado a vocês por serem esse testemunho de amor. Mas eu sei que quando vocês decidiram se casar na Igreja, e vocês poderiam formar a família de tantos modos, vocês poderiam decidir morar juntos, como muitas pessoas fazem, vocês poderiam buscar o cartório e fazer somente a legalização jurídica da união de vocês, mas quando vocês decidem se casar na Igreja, isso significa três coisas. A primeira coisa que significa é que vocês são pessoas de fé. Se vocês não acreditassem em Deus, vocês não estariam aqui. Para que estar aqui? Para que fazer um casamento? Alan mesmo, como é que eu vou aguentar uma cerimônia dessa? Alan, com a timidez dele, aguentar tudo isso. Não é? Por que eu vou aguentar tudo isso? Então, vocês têm fé. Vocês creem em Deus. Por isso que vocês vieram aqui. Depois, em segundo lugar, quando vocês vêm na Igreja, certamente, antes do casamento, vocês passaram pela casa dos amigos de vocês, ou vocês mandaram, mas vocês convidaram as pessoas para o casamento. Vocês foram à casa delas convidá-las ao casamento, geralmente. Quando vocês hoje à tarde vêm aqui, vocês vieram entregar o convite a Ele, a Deus. Vocês vieram trazer esse convite a Deus e dizer: nós queremos que o Senhor participe da nossa família. É esse o significado do casamento na Igreja. O casamento na Igreja significa que eu venho na casa de Deus, por isso eu não posso me casar em condomínio, eu venho na casa de Deus dizer a Deus: o Senhor é o nosso convidado, vem casar, vem participar do meu casamento. Isso é um gesto de fé. Eu quero que Deus faça parte do meu casamento. Por isso eu venho convidá-lo a esse casamento. E ele aceitou o convite de estar aqui e vai dar a bênção do casamento. Depois, a terceira coisa, e aí vem um pouco mais polêmico e exigente, que é que quando vocês aceitam casar na Igreja, vocês aceitam também o casamento como Deus pensou. Nós temos no mundo inúmeros modelos de família e de casamentos, entre aspas e sem aspas. Mas quando eu aceito me casar na Igreja, é que eu digo: eu não quero seguir
um modelo de casamento. Eu quero seguir o modelo de Deus. Eu quero seguir o sonho de Deus. E qual foi o sonho de Deus para a família? Qual foi o pensamento de Deus? E é isso que hoje vocês assumem. É esse sonho de Deus. Mas vamos descobrir rapidamente em 4 pontinhos do Evangelho de hoje, que é tão breve, mas é um Evangelho que Deus mostra 4 coisas sobre o sonho dele para a família e, por conseguinte, para o casamento. São palavras de Jesus, são palavras que estão na Bíblia. Primeiro, Jesus diz: desde o começo da criação, Deus os fez homem e mulher. É o primeiro sonho de Deus. Deus os fez. Deus fez vocês dois para estarem aqui. Deus, ele é um grande matemático. Deus é um maravilhoso arquiteto. E ele junta a história, ele mexe a história para que vocês pudessem se encontrar, para que vocês pudessem estar aqui. E essa é uma obra da criação de Deus. Vocês já pararam para pensar que se os pais de vocês não tivessem namorado, vocês não estariam aqui, vocês não existiriam. Então veja como Deus, ele é magnífico, ele teve que fazer o pai de vocês encontrar com a mãe de vocês, eles tiveram que querer se casar para poder ter o contexto de vocês nascerem. Depois de vocês nascerem, Deus teve que armar todo um jogo para que vocês pudessem se conhecer, vocês pudessem se amar, vocês pudessem se apaixonar para chegarem aqui. É uma mão de obra, ele está cansado. Deus os fez. Então foi Deus que fez isso, foi Deus que os uniu. Por isso que é um mistério do amor de Deus, que vai unindo as pessoas, que vai colocando as circunstâncias, que vai montando os contextos para que a gente possa se amar. Deus os fez. Então vocês não se conhecem nem se amam por acaso. Foi Deus que os fez. Depois, a segunda coisa que Jesus vai dizer no Evangelho, e aí eu estou com medo de dizer, que pode ser que fiquem com raiva de mim, porque aí Jesus diz: e então o homem deixará seu pai e sua mãe. É a segunda característica do sonho de Deus, é deixar o pai e a mãe. Ou seja, é um projeto de autonomia. Por isso que é muito importante que os pais, e eu sei que os pais de vocês farão isso, sejam apoio, sejam sustento, mas não sejam intromissão. Deixará o pai e a mãe. É o que Deus diz. Então, o sonho de Deus na família não é um pai e a mãe que intervém no casamento, que dá opinião, que manda nas coisas. Deixará o pai e a mãe. Então, é um projeto em que vocês, e é muito sugestiva a nossa liturgia, não é? Vocês entram com a família de vocês. Mas vocês não saem com a família de vocês. Eles vão ficar aqui no altar e vocês vão sair. Vocês dois, agora é com vocês. Deixará o pai e a mãe. E é importante construir essa autonomia. É claro, a gente precisa do pai e da mãe. A gente precisa também da autonomia. Deixará. Esse é o segundo ponto do sonho de Deus. Terceiro ponto do sonho de Deus. E os dois serão uma só carne. Sabe por que o casamento muitas vezes dá errado? Por vários motivos. Mas o casamento dá errado quando nós queremos ser felizes. Aí não dá certo. Porque eu quero ser feliz, o outro quer ser feliz. Se o projeto de um não for o do outro, pronto, está acabado. Quando é que um casamento dá certo? Quando eu quero fazer o outro feliz. Os dois serão uma só carne. Em outras palavras, o que é que Deus quer dizer? É quando eu estou me unindo para fazer a outra pessoa feliz. Aí dá certo. E por que eu faço o outro feliz? Porque eu tenho que renunciar a meus projetos, eu tenho que renunciar a meus planos, eu tenho que renunciar a minha vontade? Não. É porque eu descobri uma coisa. Se Letícia for feliz, Alan vai ser feliz. Se Alan for feliz, Letícia vai ser feliz. Porque são uma só carne. Então, se um só é feliz, o outro vai ser infeliz. Então, a minha felicidade está em fazer a felicidade do
mata o outro. Nós somos uma só carne. O que me fere, fere o outro. O que me humilha, humilha o outro. O que me alegra, alegra o outro. O que o outro conquista, me alegra também. Como é triste quando numa família existe competição. Quem ganha mais, quem trabalha mais, quem manda mais, a última palavra é minha, quem manda sou eu, quem tem razão sou eu. Não dá certo. Os dois serão uma só carne. Então aqui não tem vencedor. Aqui não tem quem tem razão. A razão é ser feliz juntos, porque fulano é um pedaço da minha carne. Cicrano é um pedaço da minha carne. E por fim, para terminar a nossa conversa, mas vocês guardam no coração a palavra de Deus, o que Deus uniu, o homem não separe. Ou seja, o sonho de Deus não é brincar de afetos, não é dizer que os afetos são corriqueiros e que nós podemos trocar de pessoas como quem troca de roupa. Mas o sonho de Deus é um amor que imprime uma vida e que ninguém pode destruir. O que Deus uniu, o homem não separe. Porque esse é o sonho de Deus, é a vontade de Deus. Deus não quer ninguém feliz. Deus não quer ninguém triste. Mas Ele quer que vocês comecem uma caminhada e que seja uma caminhada para sempre. Seja uma caminhada que tenha um projeto de vida. Não seja um momento, não seja um teste. Ah, eu vou casar se der certo. Não existe isso. Quando a gente já diz isso é porque não ama. Não é então que nós possamos iniciar um projeto de vida. O que Deus uniu, o homem não separe. E por esse homem, vocês entendem tudo. Que o dinheiro não separe, que a política não separe, que o esporte não separe, que os gostos não separem, que nada separe, porque foi Deus que uniu. Então que nós possamos, nesse dia, pedir ao Senhor a sua bênção e que hoje vocês possam estar dando um grande passo para a felicidade verdadeira que Deus planejou para vocês. Amém? Vamos agora, queridos noivos, casar vocês. Quer dizer, vocês vão se casar. Nós vamos assistir o matrimônio de vocês. Tá certo? Eu vou passar lá para frente, porque esse é o momento importante da celebração do consentimento. E eu gostaria de perguntar, onde estão os padrinhos? Levantem a mão. Estão ali, estão ali. Eu vou primeiro dizer uma coisa a vocês. Vocês não são padrinhos. Não fiquem com raiva de mim, não. Vocês são aqui testemunhas. Padrinho é de batismo. Casamento, nós somos testemunhas. E por quê? Porque o que vocês vão testemunhar é muito sério. E é preciso o olhar de vocês. É preciso que vocês escutem. É preciso que vocês testemunhem. Então, vou fazer, em primeiro lugar, três perguntas aos noivos, para ver se eles estão conscientes desse passo que eles estão dando. Alan e Letícia, vocês vieram aqui para unir-se em matrimônio. Por isso, eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que vocês o fazem? Sim. Sim. As testemunhas escutaram? Ele disse o quê? Eles disseram o quê? Depois não pode dizer, ah, eu fui forçado, eu não queria. Não, eu sou testemunha, eu estava lá e você disse que estava casando de livre e espontânea vontade. É para isso que tem que testemunhar. Por isso que vocês não só são padrinhos, vocês são testemunhas. Depois, a segunda pergunta, abraçando o matrimônio, vocês prometem amor e fidelidade um ao outro. Como disse Jesus no Evangelho, vocês estão conscientes de que se casando na igreja, esse casamento é para sempre? Sim. Sim. Eu não sabia que casando na igreja é para sempre. Aí a testemunha tem que dizer, você disse que sabia que o casamento é para sempre. Vocês estão dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da igreja, fazendo da família de vocês uma família cristã de verdade? Sim. Sim. Então, eles aceitaram a proposta de casamento de Deus. Agora é a hora deles se doarem e se receberem. É o consentimento. Vamos dar as mãos, as duas mãos. Eu, Alan.
Recebo você, Letícia, por minha esposa. E lhe prometo ser fiel. Amar e respeitar a você. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Por todos os dias da nossa vida. Eu, Letícia, recebo você, Alan, por meu esposo, e lhe prometo ser fiel, amar e respeitar a você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Deus confirme este compromisso que vocês manifestaram perante a Igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. E todos nós respondemos: graças a Deus. Pronto, estão casados. Agora nós vamos fazer o complemento do casamento, mas o essencial vocês já fizeram. Se doaram, se receberam. Já são marido e esposa. Agora nós vamos acolher as alianças, que não são apenas fruto de uma decoração. A aliança não é uma decoração. A aliança é um monumento a esse amor. O dia que vocês estiverem felizes, olhem para a aliança e se recordem de hoje. O dia que for um pouco mais difícil, olhem para a aliança também. E lembrem-se que um dia vocês se amaram. Vamos acolher as alianças? Deus abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor e de fidelidade. Amém. Caríssimos irmãos, queridas irmãs, rezemos a Deus nosso Pai, fonte de todo o amor, da união e da paz. Nossa resposta será: Senhor, escutai a nossa prece. Por este novo casal, para que o Senhor conserve e aumente nele o amor e a união, a compreensão e a dedicação no serviço a todos, roguemos. Pelos pais e parentes do novo casal, para que o Senhor lhes conceda força e sabedoria, a fim de que possam respeitar o novo casal e ajudá-lo quando necessário, rezemos. Para que o Senhor lhes abra os corações dos jovens ao seu chamado a uma vida autenticamente cristã no matrimônio, ou a uma vocação de especial consagração, rezemos ao Senhor. Pelos pobres e oprimidos, pelos doentes e todos os que sofrem, de modo especial todas as famílias que estão passando por dificuldades, todos os casais em crise, para que o Senhor os faça participar da força da cruz e da alegria do seu reino, rezemos. Pelos falecidos das famílias de Alan e Letícia, para que o Senhor lhes dê a luz e a paz eterna na casa do Pai, rezemos.
Infundi, Senhor, nos corações destes esposos o espírito do vosso amor, para que seja um só coração e uma só alma, e nada possa separar os que unistes, nem afligir os que abençoastes. Por Cristo nosso Senhor. Vamos agora preparar o nosso altar, colocando sobre ele o pão e o vinho e apresentando ao Senhor. Enquanto isso, cantamos. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei, ó Deus, esta oferenda pela sagrada instituição do casamento e protegei neste casal a união que estabelecestes. Por Cristo nosso Senhor, o Senhor esteja convosco. Corações ao alto, demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Nas núpcias, firmastes um suave jugo de amor e uma aliança indissolúvel de paz. Abençoais a fecundidade da família, para que os filhos e filhas nela nascidos aumentem o número dos vossos filhos e filhas de adoção. Os que nascem para a alegria de todos, renascem pelo batismo para a comunidade cristã. Por essa razão, bendizemos vossa providência, e com os anjos e com todos os santos, proclamamos jubilosos vossa bondade, dizendo a uma só voz: Santo, lana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Fernando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Antes de participar do banquete da Eucaristia, sinal de reconciliação e vínculo de união fraterna, rezemos juntos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Irmãos e irmãs em Cristo, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Alain e Letícia, unidos no Cristo, tornando-os um só coração pela caridade e pela comunhão do corpo e do sangue do Senhor. Nós rezamos um momento em silêncio, pedindo a bênção do Senhor para o casal. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas e desde o princípio ordenastes o universo, criando o ser humano à vossa imagem. Quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Ó Deus, santificastes misteriosamente a união conjugal desde o princípio, a fim de prefigurar no vínculo nupcial o mistério de Cristo e da Igreja. Considerai agora esta vossa filha Letícia, que unida pelo matrimônio ao seu marido Alain, suplica a vossa bênção. O amor e a paz permaneçam em seu coração e busque sempre na Sagrada Escritura o exemplo das santas mulheres. Nela confie o seu marido e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina, amando-a com aquele amor com que o Cristo amou a sua Igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, possam alcancem o reino do céu e o convívio dos santos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos,
Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus. Eu sou o pão vivo que desceu do céu, se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Os que desejarem comungar, distribuiremos a comunhão no corredor central, se alguém desejar receber a Eucaristia. Anima Christi, santifica-me, Corpus Christi, salva-me. Sanguis Christi, inebria-me, aqua lateris Christi, lava-me. Passio Christi, conforta-me. O bone Jesu, exaudi-me. Intra vulnera tua, absconde, absconde-me. Anima Christi, santifica-me. Corpus Christi, salva-me. Sanguis Christi, inebria-me. Aqua lateris Christi, lava-me. Ne permitas a te me separare, ab hoste maligno defende-me. In hora mortis me, voca-me, voca-me. Anima Christi, santifica-me. Corpus Christi, salva-me. Sanguis Christi, inebria-me. Aqua lateris Christi, lava-me. Eium me veniri a te, ut cum sanctis tuis laudem te. Infinita saecula, saeculorum, amen. Anima Christi, santifica-me. Corpus
Jesus Cristo, salva-me. Sanguis Christi, inebria-me. Aqua lateris Christi, lava-me. Oremos. Tendo participado da vossa mesa, nós vos pedimos, ó Deus, que Alã e Letícia, unidos pelo sacramento do matrimônio, animados por vosso Espírito Santo, possam viver e testemunhar, no seu lar e no mundo, o amor que vosso Filho nos revelou. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Letícia, gostaria de dizer umas palavras. Um escritor católico chamado Thomas Merton escreveu: "O amor é nosso verdadeiro destino. Não encontramos o sentido da vida sozinhos, e sim com outro. Não descobrimos o segredo de nossas vidas apenas por meio de estudo e de cálculo em nossas meditações isoladas. O sentido de nossa vida é um segredo que nos tem de ser revelado no amor por aquele que amamos. E, se esse amor for irreal, o segredo não será encontrado, o sentido jamais se revelará, a mensagem jamais será decodificada. No melhor dos casos, receberemos uma mensagem embaralhada e parcial, que nos enganará e confundirá. Só seremos plenamente reais quando nos permitirmos amar, seja uma pessoa humana ou Deus." Também Santa Teresa d'Ávila fala que é justo que muito custe aquilo que muito vale. Foram meses planejando esse dia, muitas escolhas feitas, algumas bem planejadas, outras às pressas mesmo. Obrigada por ter sido a paciência que tantas vezes me faltou. Obrigada pela sua doação integral para que esse momento se concretizasse. A partir de hoje, com a graça de Deus, visível diante dos nossos olhos por meio deste sacramento, prometo ser o socorro de Deus para você, a tua auxiliar, te servindo todos os dias de minha vida. A missão que assumo hoje é fazer-te feliz, fazer com que você alcance, um dia, a felicidade plena na morada celestial que Deus preparou para cada um dos seus filhos. Agora não há apenas Letícia, nos tornamos um só. E assim será por todos os dias da nossa vida. Eu te amo. Como o padre João Paulo já bem o disse em sua palavra, para nós é motivo de honra e alegria estarmos aqui participando desse momento tão importante na vida de vocês, junto com os pais, e pedir que Deus abençoe cada vez mais esta união, que o amor que hoje aqui os uniu dentro deste altar seja renovado a cada dia. E nós lembramos sempre, nas festas de casamento, a palavra de Nossa Senhora, lá nas bodas de Caná: "Fazei o que Ele vos disser." Que Deus possa abençoar vocês e que daqui 25 anos nós possamos voltar aqui junto com os filhos que vocês gerarem como um fruto desse amor, para render graças a Deus por ter colocado Alã na sua vida e ter colocado Letícia. Então, padre João Paulo bem diz, Deus fez o de tudo para que vocês se encontrassem e hoje aqui pudessem testemunhar esse amor. Que esse amor cresça cada dia mais, contem com nossas orações, nosso apoio e sejam muito felizes. Só aproveitando, agradeço a presença de cada um que está aqui. Vocês são muito importantes nas nossas vidas. E agora eu me volto a vocês para eternizar na minha memória, no meu coração,
o rosto de cada um, para que fixe esse momento tão lindo, tão especial. Vocês são parte disso, do nosso sonho. Muito obrigada. Muito obrigada, Padre João Paulo, por toda a paciência, por ter aceitado. E, em breve, o Senhor estará batizando os nossos filhos. Boa tarde, senhoras e senhores. Minha amada esposa, minha filha Letícia, minha filha Giovana, parentes, queridos amigos. Quero agradecer, primeiramente, a Deus por estarmos aqui, como o padre falou, testemunhando esse momento. Momento único na vida de Letícia. Eu acho que é o segundo momento mais importante, e eu vou explicar depois. Quero agradecer Padre João Paulo, Padre Vemar e outros componentes aqui do clero. Padre João Paulo, mais uma vez, fazendo parte da minha vida, é a segunda oportunidade em que ele faz, participa de forma muito especial. Queridos amigos, a vida passa num piscar de olhos. Eu me recordo que certo dia, numa bela manhã de uma quinta-feira, às 8h30 da manhã, eu e minha esposa entrávamos no IP. E às 10h23, nascia uma pessoa, pesando 3,980 kg, medindo 51,5 cm. E olha no que você se transformou, minha filha. Que linda mulher. Mudou completamente a nossa vida. Posteriormente veio outra. Mas não vou falar, deixa para outra oportunidade. Espero que no mínimo daqui a 6 ou 7 anos. Como eu disse, a vida passa num piscar de olhos. Eu me considero um homem feliz. Não tenho muitos bens, não tenho muitas posses. Mas creio em Deus. Tenho fé. Tenho confiança que tudo que eu faço na minha vida vai dar certo, ou mais cedo ou mais tarde, porque Ele não desampara aqueles que confiam nele. Tem algo, porém, que eu sinto falta. Porque, digamos que há uns 30 anos atrás, eu não tinha a sensibilidade e a percepção suficiente para descobrir qual era o sentido da minha vida, por que eu vim ao mundo, por que eu fui criado, qual o propósito de Deus. E por isso fiz tantas coisas e deixei de fazer tantas outras, porque justamente não tinha essa percepção. E eu espero que vocês tenham essa percepção, adquiram essa percepção de o quão é importante a relação entre o casal, de quão é importante o amor entre o casal. Mas conscientes de que tem que haver muito diálogo, muito entendimento, muita renúncia, afinal, como o padre falou, somos pessoas diferentes, cada um pensa no jeito, não é assim? Mas nunca deixem que a vaidade, o orgulho, alguns atos, algumas palavras, às vezes malditas, interfiram nessa relação. Nunca durmam sem pedir perdão, sem pedir desculpas, sem pedir por favor, sem dar um obrigado. Isso faz toda a diferença. São pequenas coisas, mas que repercutem muito. Lembre-se que nossa vida, todos os atos que praticamos resultam em consequências. Todos os atos.
e não se cansem de se gastar um pelo outro. Não se cansem, vivam intensamente. Digo isso porque eu não me canso de me gastar por vocês. Todos os dias, quando eu acordo, faço minhas orações, vou trabalhar. E trabalhamos muito, né, Isaac? Como Isaac fala, incansavelmente, diuturnamente, trabalhamos muito. E eu peço a Deus, me proteja nesse dia, proteja a minha família que foi em casa, proteja meus amigos. E quando chego 11 horas, meia-noite, 1 hora da manhã, às vezes, eu agradeço a Deus pelo dia que tive. E faço um pedido. Me dá mais um dia, Senhor. Sei que não mereço. Muitas vezes sou um servo infiel. Muitas vezes não fiz a tua vontade. Fiz o mal que eu não quis. E fiz o bem que não queria fazer. E não fiz o bem que queria fazer. Mas, irmão, assim, eu te peço. Tem misericórdia de mim. E me dá mais um dia. Porque eu sei que posso contribuir muito ainda para o teu reino, no teu projeto. Sei que posso fazer muito ainda pela minha família, pelos meus. Por isso eu te peço, me dá mais um dia. Isso aqui que nós estamos vivendo não tem preço. Não tem preço. Isso é felicidade. No plano de Deus, no sonho de Deus, o segundo ponto, embora, manda quem pode, obedece quem tem juízo. Quem sou eu para discordar do sonho de Deus? Mas quando fala que o homem e a mulher deixarão seu pai e sua mãe, isso dói na gente. Mas é uma dor de alegria. É uma dor de tristeza. Mas que dói, dói. 26 anos, não são 26 dias, convivendo, dormindo e acordando, abençoando todos os dias, dando cheiro carinhoso na testa. São coisas que ficam para sempre. E eu desejo para vocês que esse amor que começou aqui, mas que transcende para a eternidade, fortaleça cada vez mais vocês. Que vocês sejam muito felizes e prósperos. Só isso. Muito obrigado. São José Maria Escrivá fala que o amor humano, o amor aqui embaixo da terra, quando é verdadeiro, ajuda-nos a saborear o amor divino. O amor é esse desejo de perfeição, de se conservar perto da pessoa amada e junto dela experimentar a eternidade. Eu não desejo a vocês menos que isso, a eternidade. Eu não desejo a vocês só a salvação. Existe uma diferença entre ser salvo e ser santo. Eu desejo que vocês sejam santos, que vocês sejam perfeitos. A perfeição é algo muito real e concreto. Vocês serão perfeitos, se assim o quiserem, e com a graça do bom Deus. Sejam perfeitos, como vosso Pai é perfeito. Eu amo vocês. Mas o cheiro na testa pode continuar dando, viu? Faz bem, quando ela for lá, pode dar. Então vamos receber a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Jesus Cristo, que participou das bodas de Caná, derrame suas bênçãos sobre vocês, seus amigos e parentes. Amém. O Cristo que amou a sua igreja até o fim, derrame continuamente o seu amor no coração de vocês. O Senhor faça de vocês testemunhas da sua ressurreição e lhes dê esperar com alegria a felicidade prometida. E a todos vocês aqui reunidos, abençoe o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Que o Deus Pai sempre esteja junto com vocês e os acompanhe. Amém. Estão casados, parabéns, muita felicidade para vocês. Uma salva de palmas para os casados, os esposos.